feliz, né? Muito feliz. Um grande clube, uma grande estrutura, grandes atletas principalmente, um bom projeto. E eu espero ser feliz aqui também, né? Dar o meu melhor em campo aí para honrar essa camisa e, consequentemente, fazer bons jogos e conquistar títulos. A gente ouvia falar, assim, por alguns amigos nossos, jogadores que jogaram aqui, que ainda jogam, né? Que é uma estrutura muito boa. E agora que eu estive conhecendo aqui, tem toda a estrutura e nos deixa aptos, né, a fazer o nosso melhor trabalho em campo. Importante em qualquer clube, né? Você tirar referências do trabalho, como é o clube, como funcionários, diretoria, todos trabalham, né? O Ferraz acabou até me ligando aqui e falou: pode vir de olhos fechados, que aqui é um grande clube, uma grande estrutura e que você vai gostar muito. Os jogadores vão receber você de braços abertos. Foi o que eu fiz. Vim pra cá e eu espero ser muito feliz aqui. Um elenco bom, né, cara? Manteve a base aí. A gente sabe que os jogadores que vêm também da categoria de base são muito fortes. Tem jogadores experientes, de muita qualidade, uma comissão técnica experiente. A diretoria que está procurando fazer o trabalho, honrar o clube aqui com tudo que está ao seu alcance. A gente espera que esse entrosamento aí, que os jogadores estão chegando novos também para ajudar a compor esse elenco muito forte, que a gente possa brigar por títulos. A camisa do Santos não pode ter outra coisa, né? Todos que chegam aqui têm que chegar com um objetivo só, que é ser vencedor e conquistar títulos. Um prazer de estar chegando num clube tão grande como o Santos. Uma torcida maravilhosa. Eu espero fazer o meu melhor em campo aí, que a torcida possa me aplaudir muito aí e que juntos possamos fazer um grande trabalho pelo Santos.